inimigo abatido. Battery drenada. Avante vindo. Eles já eram. Arruinar as paradas. Perdeu. Defumação completa. Vão te aguardando ordens. Perímetro estabelecido a 10 mil pés AGL. Nos... Comando, despachar reabastecimento. LT do Vant em 50%. Pacote entregue. Vante aliado a caminho. Arrebentei eles. Defumação completa. Vante aliado a caminho. Cerberus a caminho. Pacote de ajuda a caminho.
Avante vindo. Avante R a caminho. Está assistindo. Mostrem a vitória. Avante vindo. Incrível! Pacote de ajuda aliado a caminho. Avante aliado a caminho. Que coisa linda ver os agentes trabalhando. A agressão...